Mesmo que a gente seja um bandista e que a gente acredita numa vida pós-morte, porque nós cultuamos as almas que foram ao Loki, existem certos momentos muito difíceis na nossa vida. A gente está sempre preparado para a adversidade, para qualquer coisa que aconteça. Mas a gente muitas das vezes negligencia o preparo para uma partida de um filho de fé, um filho de Pemba que foi ao Loki. E antigamente, na Umbanda mais antiga, era um pouco mais diferente. Mas hoje eu vou deixar aqui um passo a passo, uma sugestão de como a gente pode proceder nessa ritualística e também vou deixar um ponto cantado que pode ser usado para ser cantado no momento em onde está sendo feita a cerimônia. Saravá a todos, bem-vindos ao canal Vozes de Umbanda. O meu nome é André Luiz, eu sou dirigente do Templo de Umbanda Esotérico Oxalá em Pirassununga, São Paulo, a benção dos mais velhos e licença para entrar na sua casa. É um momento muito difícil, onde que quem vai celebrar a cerimônia precisa ter calma e precisa ter uma empatia muito grande com os familiares. É um momento doloroso para muitos, cada um tem o seu momento de luto, nós precisamos respeitar. Existem pessoas que têm o seu luto de um dia, 2 dias, um mês, um ano, né? Isso é muito subjetivo e a gente precisa respeitar tudo isso. Mas há um bom tempo atrás, nessa Umbanda mais antiguinha, mais velhinha um pouquinho, toda essa ritualística ela era feita dentro do terreiro. Poucas oportunidades, porque era muito caro. Então não se contratava um serviço fúnebre. Hoje está mais acessível a todos, né? Então aqui, antes de tudo, a gente precisa ter uma consciência de que é um momento muito delicado para a família, para os filhos de Pemba, para os irmãos de corrente, é extremamente delicado. Quando isso acontece, normalmente a pessoa pode estar já hospitalizada, a pessoa pode estar já dentro de uma UTI, de uma CTI, né? E aí a entrada é restrita, né? Não é qualquer um que pode entrar lá. Então, hoje em dia, por isso que eu falo, tem uma grande diferença na ritualística que era feita no passado em comparação à ritualística de hoje. Mas mesmo assim, na medida do possível, é interessante que a gente tenha uma preparação do corpo daquele filho de Pemba. E essa preparação, na minha sugestão que eu estou dando para o senhor e para a senhora, ela é feita em duas partes. A primeira parte é onde a gente faz a preparação do corpo do filho de Pemba. E essa ritualística, ela também cabe para os pais e para as mães de santo. Então, isso tudo deve já estar sempre sendo organizado, né? Precisa haver uma equipe dentro do terreiro que possa fazer isso, auxiliar o pai de santo, a mãe de santo. Ou o pai pequeno e a mãe pequena vão assumir isso, então o aprendizado dentro do terreiro é muito importante. É interessante que essas informações tenham uma amplitude muito grande, né? A primeira parte da preparação é quando a gente faz a lavagem com folhas. As folhas elas vão servir de axé, de força vital, para que haja um melhor desprendimento daquela alma com o seu corpo físico. E aliás, a cerimônia toda justamente é para que haja um desprendimento da matéria da melhor maneira possível e da maneira menos traumática para essa alma, certo? É uma outra realidade. Essa alma está acordando para um novo mundo, então nós precisamos ter bastante delicadeza. Então, a primeira parte dessa ritualística, que é a lavagem do corpo, eu aconselho, antes de tudo, que nós utilizemos ervas que são mais calmas, que esfriam. Eu posso dar sugestões aqui, mas é claro que isso vai de casa para casa, de para casa da casa, de acordo com o seu ensinamento. Nem sempre é obrigatório usar essa questão de folha quente, folha fria, né? Então isso a gente precisa entender que cada terreiro é um terreiro. Mas na minha tradição nós usamos muito guiné. Então eu lavaria o corpo do filho de Pemba com folhas de guiné. Usaria também o tapete de Oxalá para acalmar um pouco ele, mas normalmente eu faria uma lavagem com a folha de guiné, certo? Que é da minha tradição,
e é muito utilizada na minha casa. É, voltando a falar, isso é de acordo com a sua tradição, tá bom? De acordo com o ensinamento que vocês, os senhores e senhoras, receberam. Depois vem dentro dessa ritualística da preparação do corpo, a gente vai cruzar com a pemba preparada. Não há necessidade de ralar a pemba, mas se ela for ralada, melhor vai ser. Eu fiz um vídeo sobre a preparação da pemba, e se o senhor e a senhora puder assistir, é uma sugestão de como a gente pode preparar essas pembas para melhorar os nossos trabalhos. E essas pembas sendo preparadas, elas vão ser pau para toda a obra. Eu vou deixar o card aqui e vou deixar a miniatura, a capa do vídeo aqui, tá? Aproveita e se inscreve, que é para fortalecer o nosso canal e fazer com que essa informação de hoje chegue a mais pessoas, tá bom? Bom, o cruzamento de pemba desse filho, essa sugestão que eu estou dando, ela principalmente vai na testa da pessoa, purificando. Pemba, ela limpa, pemba purifica, né? Então, a gente utiliza, faz sinal de cruz, vai cruzar com o sinal da cruz, cruze, vai só passar a pemba na testa do falecido, também não tem problema nenhum. Mas o importante é que seja na testa, aonde ele vai ter uma visão mais limpa, aonde ele vai ter uma cabeça, um corpo mental, né? Um campo mental mais limpo. Nas mãos também, né? Representando que ele esteja livre de qualquer assunto material na terra. Nos pés também, em cima dos pés, não precisa ser na sola do pé. Em cima dos pés também é feito esse cruzamento, que é para que aonde haja a caminhada desta alma, né? Na eternidade, seja limpa, seja clara, seja purificada. Na sequência dessa preparação, é interessante que a gente perfume, né, o filho de pemba que está indo ao óleo. E eu aconselho muito que a gente utilize a alfazema. A alfazema, ela tem uma propriedade muito bacana, que eu não sei se o senhor e a senhora já se lembram, né, ou até não tinha essa informação. A alfazema é tão forte que ela até ajuda no controle de piolho nas cabeças das crianças, né? É uma coisa antiga. Mas é interessante que a gente perfume o corpo do filho de pemba que está indo ao ló, né? Que foi ao ló, para que ele esteja sempre o mais perfumoso possível, né? E depois, por último, todo o material que esse filho de pemba tinha no terreiro vai junto com ele ali dentro. Então, o que vai junto ali? Vão as guias, vão os anéis, as pulseiras sacerdotais, né? Existem casas que não têm a pulseira sacerdotal, outras casas têm. Preferencialmente que seja do mais velho ou do guia deste filho de pemba. Preferencialmente, se não conseguiu pegar tudo para pôr tudo junto, então preferencialmente que seja do mais velho, do guia-chefe desse filho, e coloca no pescocinho dele. O restante das guias de trabalho dele, das guias de confirmação, de batismo, de qualquer uma outra obrigação, a gente pode pôr no pescoço dele, sem problema nenhum, mas quanto menos, melhor. Então, só aquela guia ali dele ali, o restante vai tudo dentro do caixão, do esquife, vai tudo ali arrumadinho. Bom, fazendo essa preparação, é aconselhável que tenha uma outra equipe no terreiro fazendo as oferendas. E essas oferendas vai também de acordo com a sua casa, mas de uma maneira geral, são duas. A gente faz uma oferenda ao guia-chefe daquele filho que está partindo e também ao povo da encruzilhada daquele filho. Essas oferendas são justamente para que sirva de uma maneira de um agradecimento do terreiro, da comunidade de terreiro, a todas essas almas que auxiliaram no terreiro, que acompanharam este filho e para que continuem acompanhando ele nessa travessia do plano físico para o plano espiritual. Aí vai a parte do que a gente conhece como velório, velar aquela alma, dar luz, né, para aquela alma.
Então, em comparação com a Umbanda mais velhinha, havia a possibilidade dessa ritualística ser feita no próprio terreiro. Alguns irmãos de Umbanda podem falar assim, mas isso aí não vai impregnar com a alma do falecido dentro do terreiro, não pode causar nenhum transtorno? Olha, eu não enxergo dessa maneira, né? Mesmo porque a maior concentração de almas em um pequeno espaço, em determinado horário, é dentro de terreiro, né? Mesmo que a gente não enxergue, mas ali há uma comunidade espiritual muito grande. E essa comunidade espiritual que está ali, os guias, os mais velhos de todos os filhos de Pema da corrente, do pai ou da mãe de santo, vão estar ali neste momento. E inclusive a alma do filho que está indo ao loco também vai estar ali, né? A gente pede que isso aconteça. Vai estar ali recebendo toda essa força que tem o seu desenlace de uma maneira mais tranquila o possível, né? Muito bem. Quando a gente tinha essa possibilidade então de fazer essa cerimônia dentro do terreiro, aí vem a parte da defumação. É uma parte também que eu vejo com bastante importância, porque a gente precisa fazer com que o ambiente seja tranquilo, seja de fácil acesso, que ali reine da melhor maneira possível uma paz, da melhor maneira possível uma felicidade por aquele filho de Pemba ter cumprido a sua missão da melhor maneira possível. E existe uma defumação, na verdade são duas que nós devemos fazer, na minha sugestão, né? Assim como eu procedo. A primeira defumação, a gente faz uma defumação de uma limpeza do ambiente, para que não tenha nenhum problema, né? Vamos dizer assim, de uma forma mais geral. Então a gente faz uma defumação de limpeza. E essa defumação de limpeza, eu aconselho muito que ela seja feita com a casca de alho e com pó de café. Já é mais do que o suficiente já. É só para preparar a vinda do corpo para o terreiro, né? Então essa primeira defumação, enquanto a turma está preparando as oferendas, os responsáveis estão preparando o filho de Pemba que foi Oló, então faça uma defumação, fazia-se essa defumação dentro do terreiro. Na chegada do corpo, já estava tudo já preparado, as oferendas no congá, o congá iluminado com flores, né? As ofertas no congá, se não pode, não tem espaço no congá, que deixa assim uma toalha, uma esteira bem arrumadinha, tudo ali, para que tudo depois seja despachado, né? Como eu falei, no pé da árvore, numa mata, numa cachoeira, num caminho de terra. As oferendas do povo de Incruz a gente deixa lá na entrada da tronqueira, né? Não precisa pôr lá dentro, a gente põe do lado de fora. Então, quando está tudo arrumado e o filho de Pemba que foi Oló chegou, e a gente já fez essa primeira defumação, nós vamos fazer uma outra defumação com este filho lá dentro do terreiro. Essa defumação, eu aconselho muito que seja mirra, que seja benjoim e que seja alecrim. Eu aconselho demais que seja. A mirra e o benjoim é aquela resina, vem numa pedrinha, né? E o alecrim é aquele de tempero, alecrim de tabuleiro. Faz-se uma boa defumação. Todo mundo do terreiro com a sua roupinha branca. Ali não há necessidade de ficar todos ali dentro do recinto do congá. Não há necessidade. É interessante que todos estejam participando, acolhendo os familiares, dando palavras de força, de ânimo, né? Então isso é muito importante. Tá legal? Bom, agora é a hora então da gente fazer o ritual propriamente dito de despedida, né? Nesse momento, o celebrante da cerimônia precisa estar tranquilo, precisa estar calmo, precisa estar da maior maneira possível com as suas emoções controladas e na mão as suas orações, porque nesse momento a gente vai esquecer de tudo, dá um branco terrível, certo? Então, para que não aconteça, eu já devo ter falado já de um livrinho que a minha avó me deu, antes dela ter partido,
E eu deixo aqui, neste livrinho aqui, eu deixo as minhas orações que eu sempre uso. Então, eu vou deixar no comentário fixado a oração que eu uso, né, nesse tipo de cerimônia. Eu vou deixar no comentário ali, tá? O primeiro comentário vai estar ali a oração toda escritinha ali para o senhor e para a senhora copiar, usar à vontade, não tem problema nenhum, né? Se quiser fazer as suas modificações, acrescentar alguma coisa, usar uma outra oração, não há problema nenhum. Mas eu vou deixar essa oração lá, tá? Muito bem. Bom, depois de tudo isso feito, né? Feitas as orações, que eu vou deixar lá no comentário fixado. Depois disso tudo feito, que é onde o cortejo fúnebre vai entrar dentro do Campo Santo, aqui a gente precisa ter um pouquinho de atenção, porque nós sabemos, conhecemos e reconhecemos a força e o respeito que a Calunga Pequena tem. E que na entrada do portão existem almas, seres espirituais que estão ali de olho em quem entra e em quem sai. Então, para que o cortejo fúnebre, que muitas das vezes pode acontecer, que os familiares não compartilham da nossa fé, certo? Então, antes de adentrar no Campo Santo, o dirigente, o pai, a mãe de santo, ou aquele que é o responsável pela ritualística toda, é interessante que ele faça os seus pedidos de adentrar a sua licença pedindo a goa para entrar no Campo Santo, antes, né? E ali, antes de entrar no Campo Santo, a gente fazendo as saudações devidas, que a gente precisa entrar dentro do Campo Santo, entregar um corpo para a terra, né? A gente para todo aquele cortejo e faz saudações, nem todos vão compartilhar da nossa fé. Então, tem essa possibilidade de pedir a goa para entrar no Campo Santo antes do cortejo fúnebre. Já deixa tudo ali já combinado, né, com os sentinelas, com o povo que está ali na entrada da Calunga, para que a gente tenha licença para entrar com o cortejo, certo? Ao chegar no local, né, que a gente vai depositar ali o corpo do nosso irmão de fé que está indo embora, o dirigente da cerimônia, ou o pai, a mãe de santo, né, eu aconselho muito a derramar água na terra, aonde ele vai ser posto, né? Existem orações que são feitas ali, mas de uma maneira geral, onde que não vai causar nenhum tipo de problema, enquanto está aspergindo água ali na terra, é só falar: quem derramar água diante de si, pisa em terra fresca. Já está mais do que o suficiente. E aí então, depois que a gente asperge água, pode ser uma quartinha, pode ser uma garrafinha d'água, né? Vai de acordo ali com a sua organização. E aí então entra novamente o pó de pemba, né? E aí é aconselhável que seja pó de pemba. Como eu falei lá, pode ser a pemba pura, né? Mas é aconselhável que seja o pó de pemba. Então, a soltar ali um pouco de pó de pemba. Aquela pemba que já foi preparada lá naquele vídeo lá, é essa mesma pemba, não precisa colocar mais nada. E aí então coloca-se ali o caixão, né, faz ali uma exortação, existe a possibilidade de cantar os pontos, né, a preparação com atabaque, isso tudo é uma prévia organização. Quando a gente está ali colocando o nosso querido ali, né, na terra, entregando, devolvendo o corpo para a terra, a gente pode cantar um ponto. E eu vou deixar a letra desse ponto aqui também no mesmo comentário, tá? Eu vou, se der espaço, né, eu deixo. Se não der, eu ponho um outro comentário ali. Mas o ritmo desse ponto, ele é um pouco mais melódico, um pouco mais devagar, né? E aí eu trouxe esse ensinamento para mim e eu tô repartindo esse ensinamento para todos os senhores. Então fecha-se tudo entregue, tudo certinho. Agora vem a questão de despachar as oferendas, certo? E aí vai de acordo com a sua casa. Se a sua casa vai fechar para o luto de 3, 5, 7 dias, 1 mês, 30 dias, não importa, tá? Aí vai tudo de acordo com a cerimônia lá, a ritualística na sua casa, certo? A intenção aqui é falar sobre
um passo a passo, né, uma sugestão de como é que é feito esse ritual fúnebre. Eu fico por aqui com enorme agradecimento pela atenção e paciência do Senhor. É muito bom nós termos luz na vida das pessoas e é de cabeça baixa que se enxerga no ano. Um forte abraço, Oxalá nos abençoe. Espero ter auxiliado de alguma maneira. Um grande abraço, até a próxima oportunidade. Muito obrigado.